Fala galera, estamos aqui para analisar o trailer de Jurassic Dominion, que saiu ontem mesmo, assim, do nada. Lembrando que eu já fiz um react, então ele estará aí em cima no izinho, beleza? Pra você que não viu. E dito isso, bora lá! De começo, já temos a presença dos Parasaurolophos, que já haviam dado as caras alguns dias antes em um trailer das Olimpíadas de Inverno da China, assim como a Patossauro também, que vai aparecer mais pra frente. E junto a essa bela cena, temos a incrível narração do que faz alusão ao discurso de John Hammond em Jurassic Park 1. Eu queria mostrar algo que não fosse uma ilusão, algo que fosse real, algo que pudessem ver e tocar. Nessa sequência de cena, temos também a presença de Owen e alguns cowboys, possivelmente capturando os Parasaurolophos para levá-los a alguma reserva de proteção aos dinossauros. Algo similar ao que vimos em Jurassic Evolution 2, será? Essa sequência de cenas também fazem referências ao filme Vale de Gwanki, de 1969, visto que até o próprio Colin tweetou no Twitter que realmente utilizou como inspiração. Ele até publicou uma arte junto ali. Mais para frente do trailer, temos finalmente a presença do filhote da Blue, e algumas pessoas em fóruns já haviam especulado que ela poderia ter um filhote, visto que ela tem o DNA, né, de anfíbio, então ela poderia gerar ali um filhotinho, e também no caso pode ter acontecido de uma clonagem como acontece com a Scorpions e acampamento Jurássico. Eu não consegui achar muitos detalhes sobre isso, mas fica aí para vocês discutirem nos comentários. Ah, também, muito provavelmente nessa cena, o Owen esteja se referindo a Maisie e não a Blue, visto que ela é um clone de fato, né, a Maisie, e provavelmente as empresas, principalmente a Biance, esteja tentando encontrá-la para fazer experimentos, né, já que ela é um clone e tudo mais. E pra quem não sabe, a Biance, ela é uma concorrente da Masrani e a antiga Ingen, assim como também a Mantacorp, por exemplo. Agora temos a presença do mosasauro atacando um barco pesqueiro, e isso só reforça o diálogo de que os dinossauros realmente causam um desequilíbrio monstruoso. Não mais que os humanos pescando, né, em monte, mas tudo bem. E isso só reforça que talvez a trama do filme seja a locação dos dinossauros para outros locais mais seguros, também para evitar a caça, né, assim como a gente viu em Jurassic Evolution, por exemplo. Tudo bem que o jogo, na realidade, ele não faz parte do canon oficial, raiz mesmo, mas a gente pode utilizar algumas coisas como referências ali, eles podem estar usando mesmo no filme, sei lá. Mais adiante, vemos um homem entrando em uma caverna, que possivelmente são a caverna de escavações, aonde ou a Ellie é a dona do lugar, ou o Alan, ainda não se sabe exatamente. Isso também me lembra Jurassic Park 1, quando o advogado entra naquela mina lá, e temos o primeiro vislumbre do Ember com um mosquitinho ali dentro. Mas que beleza. Até talvez indique que outras empresas estão tentando extrair DNA de Ember também, ou talvez que a Ellie ou o Alan trabalhem para Biancing. Isso eu não sei, vou deixar vocês comentarem aí. E finalmente temos a volta dos personagens mais queridos dessa franquia. Tudo bem que o Malcolm já tinha aparecido anteriormente, mas agora vamos ter mais tempo de tela para ele e ainda mais dos novos e antigos personagens chegando com tudo. Alan Grant e Ellie Sattler. O engraçado é que tem uma cena no trailer que é igualzinho a uma cena que a gente tem em Jurassic Park 1, ao qual os três estão juntinhos um do lado do outro. É muito incrível, sério. E mais para frente vemos o Teresinossauro. Uma coisa muito legal é que eles colocaram penas ali no Teresinossauro. Ficou realmente incrível, pelo menos na minha concepção, eu acho que ficou muito legal. E será que a gente vai ver ele como um carnívoro sedento? Sendo que na verdade ele não é, né? Ou ele está protegendo o território? Aí eu não sei, né? Por isso a agressividade deles. E será que tem filhotinhos de Teresinossauro? Só pra abrir um parênteses aqui, saca só o estilo do Dr. Wu. O cara tá todo estilosão, hein, galera? É muito lindo.
Conforme a gente vai avançando no trailer, a gente encontra a base da Biance, ou o santuário de repente, ainda não sei exatamente. Mas se realmente for a base da Biance, pode ser que seja um local de testes para os dinossauros, como a gente vê em Mantacorp, lá em Acampamento Jurássico. Podemos até ver uma floresta ali em cima e talvez algum ambiente controlado ali por dentro das instalações. Aliás, vocês perceberam que tem um helicóptero ali do lado? E será que é o mesmo helicóptero que o Alan aparece surpreso em uma parte do trailer? E só para reforçar, ali no cantinho tem um círculo que parece muito a base da Biance, ou esse santuário aí, não sei. Mas à frente do trailer vemos a Claire escapando do que seria os novos vilões da franquia. Na verdade, eles são os Raptors, né, criados pela Biance, e um tempo atrás até vazou uma arte deles para mostrar como seria esse novo esquadrão. Sinistro, né? Comente aí. Adiante vemos um Pyroraptor se preparando para atacar o Owen e a Kyla, que é a nova personagem aí que a gente tem no filme. O legal é que eles fizeram o Pyroraptor cheio de penas e eu também achei incrível, assim como o Teresinossauro. Eu ouvi falar que algumas pessoas não curtiram tanto, mas no meu ponto de vista eu achei bem legal. Até porque eles querem trazer uma variação bem maior de dinossauros e também novos estilos, sem ter que explorar muito o hibridismo, né, no caso, como criar uma nova Indominus ou criar um Indoraptor. Então eu achei bem legal da parte deles fazerem isso. Eita, parece que a gente vai ter uma batalha de Carnotauro versus Alossauro aqui, interessante. Ataque aéreo de Quetzal, quero ver se existe um seguro pra isso, hein. E novamente isso só reforça, né, o desequilíbrio e a futura extinção dos humanos no planeta, se esses dinossauros ainda estiverem no habitat ali. Isso até me lembra de Dinotopia, quero ver quem é que manja aí. E mais pra frente a gente vê o filhote da Blue sendo capturado, até a gente pode ver ali ele sendo puxado pra cima, porque bem da neve tá saindo algum objeto, então isso só mostra que eles estão capturando os dinossauros. De repente nessa cena aí pode ser a Biance tentando capturar o filhote da Blue, não sei. E depois de muito tempo, temos finalmente a presença do Dilophosaurus, que dá as caras novamente na franquia. Eu sei que ele já havia aparecido como holograma em Jurassic World 1, mas não conta. A fanbase geral até já estava achando que o Universal tinha escanteado o coitado do Dilophosaurus, mas pelo que parece ele reviveu aí. E o interessante de tudo isso é que eles vão utilizar animatrônico, principalmente no Dilophosaurus, né? O que é muito bom pra gente. Pelo menos para mim, deixa num tom mais realista. Aliás, clara referência a Jurassic Park 1. Não se mexa! Ele só nos verá se nos mexermos. E a propósito, nessa sequência de cena temos o maior vilão do filme, o Godzilla, o Giganotossauro, que também já deu as caras no prólogo há um tempo atrás, onde derrotou um Tiranossauro Rex. E será que aí a gente vai ter a batalha de Rex versus Giga? Será? Em resumo, eu adorei o trailer, não foi muito revelador da trama, alguns fatos eu tive até que pesquisar bem além do trailer mesmo, E espero que vocês tenham gostado. Caso eu tenha esquecido de alguma coisa, eu peço que vocês comentem aí nos comentários. E por favor, bora conversar moderadamente, tá bom? E é isso aí, valeu, até mais e tchau. Fui.